hoje, como unidade federativa, é o que mais exporta minério de ferro do mundo. Ano passado foram 100 milhões de toneladas. Em 2016 vão ser 230 milhões. Nem os Estados Unidos, no pós-guerra, no auge do pós-guerra, como a nação potência, produziu tanto minério de ferro. E jamais deixaria sair dessa forma. Então hoje nós temos o maior trem de cargas do mundo, fazendo 9 viagens diárias entre a mina de Carajás, que tem a melhor minério de ferro do mundo, não tem igual, e o porto da Ponta da Madeira, em São Luís do Maranhão, cobrindo esses 870 quilômetros. São 9 viagens por dia. Ao final são 100 milhões de toneladas de minério de ferro, que nunca mais nós vamos ter. O tempo de vida útil, quando saiu o primeiro trem, em fevereiro de 84, o tempo de vida útil da mina era calculado em 400 anos. Hoje estamos calculando em 80. Isso é um crime de lesa pátria, é um crime que viola a soberania do país, porque nós nunca mais vamos ter um minério igual, nunca mais, nessa quantidade. Nós podíamos ter transformado isso em aço plano, em bobinas de aço, uma série de produtos que estão sendo feitos na China. Hoje, 80% desse minério vai para a Ásia, sendo 60% para a China. É uma dependência perigosíssima, porque qualquer flutuação significativa nos preços afeta violentamente a estabilidade. E nós estamos vendendo soberania do país em troca de preços de commodities que estão altos hoje, já estão em declínio, mas ainda estão altos, mas que em longo prazo é um negócio fantástico para a China, porque certamente a China vai manter esse estoque como os Estados Unidos mantiveram os estoques de manganês do Amapá, que foram remetidos durante 50 anos à razão de 1 milhão de toneladas por ano. Até hoje tem energia, tem minério do Amapá guardado nos Estados Unidos, porque não existe minério igual. Então você pega o minério rico, mistura com o minério pobre e dá um minério adequado. A dependência de importação de manganês, que é fundamental para a siderurgia, é de 90% nos Estados Unidos. Inclusive a mina de ferro do navio já era, né? Ela acabou em 2002. E o que é pior, só depois, quando a mina já tinha 25 anos, se descobriu que se podia utilizar o minério fino. O que é que se fez? Foi a primeira usina de pelotização de manganês do mundo. Resultado, o índice de arsênio que ficou lá no porto de Vila de Santana, no Amapá. Um problema gravíssimo. Concentração de arsênio monumental, dezenas de vezes maior do que o aconselhado, que foi emitido pelas organizações de saúde. Então, esse é o grande problema da Amazônia. Nós saímos do zero para 80, somos atropelados, o salto histórico nos deixa no meio do caminho comendo a poeira do tempo e os restos do banquete.